Tá Pessoal, bom? hoje a gente vai falar com a Ludmilla. A Ju vai apresentar ela para vocês, mas ela vai ser responsável por trazer uma aula super interessante agora para o final, que vai trazer um caso de sucesso, né, dessas parcerias, que vai trazer, de certa forma, a prática dos conceitos todos que a gente trouxe em todas as aulas no curso. Então, acho que é o momento de vocês explorarem, sugarem o máximo que puderem, porque é realmente experiência na veia dos casos concretos. Então, Ju, fica à vontade para apresentar a Ludmilla. Só lembrando que a Ludmilla pediu para a gente, conforme vocês forem tendo dúvidas ou comentários, podem ir mandando no chat ou levanta a mão para poder falar também diretamente. Quem tiver com a câmera aberta sempre é super simpático e é legal para quem está fazendo a exposição. Então, a gente encoraja vocês a fazerem isso. Obrigada, Luísa Araújo. Obrigada, E, Luísa. né? E é Boa, isso. Luísa. Vai lá, Ju. Bom, hoje a gente tem o prazer de receber a Ludmilla Kaminskas. A Ludmilla, a Lud, né, como a gente conhece ela, é Culture and Branded Content Manager para Budweiser, da Ambev. A Lud, ela é formada na Faculdade Casper Libero, na Faculdade Casper Libero, em Comunicação e Mídia. E ela é responsável na Ambev por criar e desenvolver a estratégia de marketing de influência da Budweiser, conectando movimentos culturais aos valores da marca e construindo uma comunidade sólida em torno da marca. Então, Lud, muito obrigada por aceitar o nosso convite. A gente está extremamente honrada e feliz de ter você aqui com a gente para trazer todo o seu conhecimento, todo o teu know-how, tudo que você aplica na prática e que a gente aqui, como advogados, a gente ouve, a gente faz a parte contratual, mas saber como é na prática, como vocês lidam dentro da companhia, e trazendo esse caso de sucesso, gente, que vocês vão amar, com certeza absoluta. Luta, a gente fica muito feliz e muito, muito, muito obrigada por estar aqui com a gente. Que isso, eu que agradeço pela belíssima apresentação, obrigada. Vou até pular o slide de apresentação que eu tinha feito. Agradeço a oportunidade, o convite. Quero muito, assim, gente, vim direto do mundo do marketing, tá? Para esse Zoom, então estou acostumada com gente interrompendo, discussões abertas. Quero muito trocar com vocês, ouvir vocês. A forma como a gente trabalha com relacionamento, né? Que a gente fala. E influenciadores na Ambev e na marca, né, na Budweiser, é uma forma um pouco diferente. Tem algumas informalidades que eu acho que vão dar um bom caldo para a gente discutir, e também coisas que a gente segue super padrão e tudo mais, tá? Vou projetar aqui, vou pedir desculpa que às vezes meus gatos eles resolvem nesse horário miar super alto, então participativos. Boa noite, Rui. Vou projetar aqui o material. Não é uma coisa super extensa. Eu, inclusive, escolhi que não fosse algo muito extenso, justamente para poder ter tempo para conversar com vocês. Então, deixa eu ver se eu estou com a apresentação certa na tela. Vocês estão Não vendo minha pula tela? sua apresentação, não, que a gente quer ouvir você falando de você mesma. Ah, Passa aí tá nesse bom. slide. Deixa eu só tirar a gente da tela aqui, senão eu não consigo ver meus próprios slides. Pronto. Estão vendo minha tela? Estão me ouvindo bem? Me vendo bem? Então, bora lá. Bom, aqui não vou fazer tão bem quanto a Ju, mas essa sou eu. Meu contato aqui, para quem quiser me chamar direto depois, fica à vontade. Estou no LinkedIn também com esse e-mail, né? Ou procurando pelo meu nome. Eu estou há 4 anos. Na companhia, na Ambev, e há 4 anos em Budweiser. Eu entrei lá justamente para começar o que é essa área que vocês vão me ver falando, que é o tal do CNR, que é cultura e relacionamento. A gente criou essa área, eu fui uma das pessoas que estavam no time criando essa área e criando a metodologia. Então, quando a gente. Fiquei muito feliz com o convite, meninas, especialmente porque a gente teve que criar uma metodologia dentro da Ambev. Para contratação de influenciadores, né? Para mapeamento, estratégia e para contratação. Então, é muito legal poder dividir e acho que vai ser bom assim realmente para a gente discutir. Esse ano, né? Nos últimos 4 anos aí crescendo como área, né? Era uma área a princípio com 3 pessoas. Hoje a gente tem
dentro das marcas que a gente trabalha, acho que umas 12 por aí, o que é bastante na Ambev, mas são bastante marcas. Eu piloto aí toda a frente de Budweiser e esse ano ainda estamos à frente dos nossos, né, conteúdos de marca. Então, no sentido de conteúdos autorais, né? Não estou falando de Instagram da marca, estou falando de YouTube, onde a gente faz conteúdos menos institucionais e mais para o lado estratégico criativo. Enfim, para contar, eu quis trazer rapidinho, assim, por que a gente criou essa área, e aí eu chego lá no nosso case que traduz legal como o nosso trabalho aí dos últimos anos, né? Em 2018, né, quando eu cheguei na Ambev, justamente o desafio era que, né, as aflições eram, putz, tudo bem, a gente contrata um influenciador, uma influenciadora hoje, coloca ali uma exclusividade no contrato, acabou a exclusividade, deleta meu post e faz outra marca, né? Isso era assim, hoje ainda tem, mas não é mais um problema nosso ali como companhia. Inclusive, a gente acabava acontecendo de influenciadores fazendo isso com marcas da companhia. Então, estava lá fazendo coisa na Antártica, depois fazia da Skol, e assim ia, não construía para marca nenhuma. Projetos pontuais, né? Justamente isso, e um vínculo efêmero. E acho que o desafio inicial justamente foi construir vínculos de longo prazo, né? E como construir vínculos de longo prazo que não são necessariamente contratos de longo prazo. Hoje a gente está falando de umas 300 pessoas do que a gente chama de comunidade de marca de Budweiser pelo Brasil. Eu não tenho 300 contratos, não tenho dinheiro, né, para fazer isso. Então, não dá, né? Não dá para fazer mais nada. E também satura o mercado, enfim, a gente acaba gerando, né, competição para nós mesmos, vira uma loucura. Então, enfim, né, como necessidades e objetivos, sempre foi criar proximidade com essas pessoas, com uma verdade, então entender direito os territórios de marca e se aproximar dessas pessoas, sabendo, né, entendendo sobre os territórios, um vínculo de longo prazo e um vínculo real com a marca, né? Tanto que eu falo que a comunidade da marca não são só os influenciadores, creators, são essas pessoas que trabalham com isso, mais do que nunca essa profissão está instituída. Eu acho ótimo as pessoas poderem trabalhar, ter acesso à plataforma em que elas podem trabalhar com a criatividade delas. Mas de alguma forma elas têm relações de longo prazo com a marca que, enfim, dependem do vínculo contratual. Cultura e relacionamento. Por que a gente deu esse nome e o que a gente quer dizer com isso, né? Então, cultura no sentido de que nós, né, ali somos os grandes defensores de mapear, né, o que é o território da marca. Com Bud, eu estou falando especialmente de música e um universo de hip-hop. Hip-hop não só como estilo musical, né? O hip-hop envolve alguns estilos, rap, trap. É muito mais um lifestyle do que só um estilo de música. E de esporte, estou falando especialmente de NBA. E em anos de Copa, a gente é patrocinador global de Copa. Então entra, mas não é muito como futebol, muito mais como a festa em si, né? Então, é uma missão de mapear e entender, né, o que é esse território e se relacionar com ele, né? Então, se conectar e se aproximar do que a gente chama de agentes culturais desse território, né, de forma profunda e longo prazo. Então, assim, eu não estou falando de começar direto com um influenciador grande, né? Muitas vezes, especialmente em alguns territórios, a gente precisa criar essa verdade, né, essa proximidade antes de conseguir grandes contratos. Também isso nos ajuda a ter mais formas de negociar, né, com essas pessoas. Quando a gente está apoiando a cultura, né, um território cultural como um todo, é muito bem visto e apreciado, mais do que beleza. Então, vocês querem entrar aqui, meu preço é tal. Zero julgamento. Quem faz isso não é a forma como a gente faz, né? Pronto, foi, achei que tinha travado. Como a gente faz, né, isso? Então, basicamente, três pilares, assim, sendo bem simples aqui, que é, um, fomento à cultura. Então, é isso. Quem são os agentes culturais, as festas, né? Budweiser sempre foi muito das festas, os projetos, os coletivos que estavam envolvidos com esse território. O fomento aos criadores mesmo. Então, assim,
Tem muita gente que está com a gente há 4 anos, que há 4, sei lá, triplicou o tamanho, né? Ok, mercadologicamente isso seria, poderia ter um grande aumento, mas a marca escolher determinadas pessoas para investir mesmo, né? Não estou indo lá só no que já tem 10 milhões de seguidores, estou indo na pessoa que tem 100, 300, né? Que para a Ambev são números muito pequenos, tá? É, galera, gosto de grandes, grandes bases de seguidores. E fazendo essa pessoa crescer junto com a gente. E frequência, né? Relacionamento é frequência. Basicamente, é estar falando com elas o tempo inteiro, estando na casa delas, estando lá de alguma forma. Tá aparecendo para vocês uma notificação do meu Teams aqui? Não? Ah, então tá, porque ela tá um pouco na minha tela e às vezes eu vejo a apresentação dos outros e fica aparecendo da aflição. Então, beleza. Bora lá. Como a gente faz isso, né, também? Basicamente, dividindo em 3 frentes de pessoas. Quando a gente está falando de assets, aqui eu estou falando de pessoas, tá? Os assets culturais, né? Tudo é a gente que foi batizando, tá? Então, com certeza, no mercado tem outros nomes, tem coisas equivalentes e tudo mais, a gente pode discutir aqui, que basicamente são pessoas que têm muita influência no território, são players muito importantes, mas nem sempre tem, sei lá, uma base de seguidores gigante, sabe? Tem gente que às vezes é manager de diversos artistas, tem lá o Instagram fechado, né? Mas é uma pessoa com quem eu me relaciono. Mando cerveja, já falo quais são as ferramentas de relacionamento. Então, essas pessoas são importantes, a gente está com elas o ano inteiro. Então, elas são as que trazem mais verdade e profundidade para o que a gente está fazendo. Os assets digitais, e aí eu estou falando menos sobre base, tá, gente? De tamanho de seguidores, óbvio que impacta aqui, mas muito sobre, por exemplo, os assets digitais são criadores para plataformas de digital, sabe? São essas pessoas com esse perfil, que tem linguagem, que fazem isso da vida, basicamente. Aí, sabe? São essas pessoas que a gente passa a contratar pontualmente, dependendo do projeto do momento. E os big assets, né? Quase que autoexplicativos, são os nossos grandes contratos de marca. Rapidamente aqui, não vou entrar por um que é muito blá blá blá, mas os assets culturais, né? E aí, como é que a gente contrata, como é que a gente mantém relacionamento, como é que a gente se aproxima, né? São pessoas que a gente não contrata por imagem. Eu não contrato um post. Eu não contrato uma presença. Eu não... Zero. Não é sobre isso a nossa forma de estar com elas. Mas eu contrato, obviamente, porque senão, né? De graça. E também a gente não encoraja que seja de graça, né? Uma das nossas premissas é que, poxa, as pessoas têm que ser contratadas. Né? Especialmente, né, o território, todos os lugares que a gente tenta abarcar com Budweiser, que é uma marca que preza por pluralidade, né? Tô falando de hip hop, tô falando de cenas periféricas e tal, são pessoas que, né, pagam o cheque, poxa, né? Tem boleto para pagar, nós somos a Budweiser e em momento algum a ideia é espremer aquele fornecedor para ele fazer de uma forma mais barata. Pelo contrário, né? Tô falando de fomento, a cultura fomenta essas pessoas. Então, eu tô com elas, né? Me relaciono com elas, mandando seeding todo mês, convidando para nossos eventos, estando nos eventos delas, as pessoas que promovem eventos, chamando para conversas, né? Coisas da marca. E toda vez que eles chegam, mas a maioria das vezes que eles chegam para a gente com um projeto, porque são pessoas que produzem, né? Que fazem os projetos, a movimentação cultural. A gente apoia, faz sentido? Vamos apoiar. E aos poucos eles vão criando realmente uma conexão de saber o que a gente vai querer e vai virando uma grande rede criativa, assim. Os digitais, enfim, que é quase igual, né? Tem algumas diferenças aí, mas a gente já começa a contratar por mídia, né? Por um contrato de imagem, que é, putz, vamos fazer aqui um projeto. Vem, né? E normalmente eles acabam entregando mais do que a gente contrata pela relação, mas a gente tem um contrato já com quantidade de posts, um briefing, tudo mais. Porém, a gente ainda tem toda essa parte do relacionamento com eles estarem nos eventos, uma coisa muito mais próxima. E os big assets da marca, que é direto um contrato de imagem, e são contratos de longo prazo. Tá? Então, aqui, por exemplo, a Ludmilla tem um contrato com a gente, ela tem um contrato desde o big asset. A Emicida tem um contrato com a gente, é um contrato desde o big asset.
Depois eu falo todos. Aqui. E, basicamente, a nossa estratégia é ter consistência no relacionamento e no território. Porque daqui, vou falar quem são nossos contratos, tá, gente? Mano Brown, Ludmilla, Emicida. Vocês estão vendo meu cursor passando? Tá. O BK, o Marcelo D2 e o Xamã. Essas outras pessoas aqui, MC Carol, Drica Barbosa, Rincon, Tássia, Felipe Rett, Matuei Djonga, eles não têm um contrato de longo prazo com a gente, mas eu gosto de trazer esse slide porque ele fala sobre a consistência no relacionamento. Muitas vezes eles têm a imagem deles, acaba sendo ligada a Bud, por causa do trabalho que a gente faz de levar bastante gente, porque em algum momento eles estiveram em alguma campanha nossa. Beleza. Chegamos aqui no case. Alguém quer fazer alguma pergunta sobre forma de contratar e tal? Que aí eu, senão, vou entrar em Lollapalooza. Sim, não, não vi chat, não sei se tem perguntas. Não, vai lá, pode O ir. chat está tudo tranquilo por enquanto, mas eu tenho uma pergunta. Você logo no inicinho da sua apresentação, você falou que você não tem contrato para tudo, óbvio, porque você tem 300 assets e não tem contrato para tudo, porque não teria como, mas como que você lida com esses casos que não são contratos de fato? É o relacionamento, não sei se você vai chegar nesse ponto aí um pouco mais para frente, mas como que vocês lidam e se der, por exemplo, um problema num desses casos que não tem um contrato, como que a companhia lida com isso também, se é que você pode trazer isso para a gente? Posso super, eu vou voltar aqui, ó. Quem a gente não tem contrato, né? Um contrato de longo prazo, a gente não tem com assets culturais, eu contrato eles por projeto, porém, eles estão com seeding, eles estão sendo impactados, estimulados por nós como área, né? Porque não é só pela nossa comunicação, a gente fala com eles, né? É o tempo inteiro, isso tem bastante gente, porque a gente fala com essas 300 pessoas. Então, eles postam sobre Budweiser, mesmo sem estarem com contrato. E os assets culturais acabam postando, mesmo sem estarem com contrato. E aí, isso foi... obrigada pela pergunta, Ju, ótima pergunta, porque a gente teve que entender, como companhia, o que fazer nesses casos, né? Porque, de começo, realmente, o CONAR, né, o mercado, tal, o negócio estava assim... Enfim... Vamos dizer que estava incipiente, né? Mas estava ainda muito, né? Muito influenciadora, coisa começando a pegar tração. E não tinha tanto essa frente de pessoas realmente serem impactadas por marca e o que regulamentava isso, né? Então, hoje em dia, justamente por isso que é importante ter um relacionamento próximo, né? Eu sou a favor, toda vez que eu falo disso na Ambev, eu falo, gente, você não vai conseguir ter relacionamento próximo, você não tem uma agência para fazer isso para você e tal, tenha menos pessoas na sua base, porque precisa poder falar com essa pessoa humanamente e avisar ela que, mesmo ela não sendo contratada, se ela for postar o pack de Budweiser que ela vai receber todo mês, ela tem que postar um beba com moderação, né? Especialmente porque, para piorar, nós somos do segmento de alcoólicos, né? Então, a gente tem uma regulamentação pesada em cima da gente, ainda bem, né? Trabalhamos com bebida, mas, enfim, não dá para ser tão informal assim. Então, as pessoas têm que conhecer o nosso dia a dia. Então, eles sabem. Quem não tem contrato, eles têm que postar sempre o beba com moderação. A gente não pode, em hipótese alguma, mandar uma cerveja que seja para uma pessoa menor de 25 anos, nem ela postar, isso é CONAR. E, obviamente, menor de 18, né? Nem pensar, mas, né, o que regulamenta mesmo é 25. E quando não é um public post, eles colocam parceria. Isso é o básico. E a gente fica lá, quando eles não postam, tem alguém para falar, oi, tudo bem, não esquece, tal, tem que tirar do ar. Às vezes eu prefiro que tire. Ah, não estou mais em casa. Tal. Não tira. Porque hoje em dia é muito mais, a galera fica muito mais de olho e tudo mais. Enfim, faz parte, né? E quando estão contratados, é a hashtag publi de sempre e as hashtags básicas, que é o beba com moderação. Esse tem que estar assim em absolutamente todos os conteúdos. E posso aproveitar já a deixa que você falou? Eu ia até perguntar um pouco sobre como vocês lidam e se vocês já tiveram que lidar com alguma situação com os influenciadores mirins, e não só mirins, né?
não com crianças, mas aqui pensando mesmo adolescente, menor de 18 anos, menor de 25 anos. Hoje a gente sabe que tem um boom gigantesco também nessa faixa etária. E às vezes até não, vocês não têm contrato, vocês não têm nenhuma relação com essa pessoa faz algum vídeo, faz alguma postagem em que a marca de vocês aparece, por exemplo. Vocês já tiveram algum problema com algum vídeo, algum conteúdo postado assim? Não, por incrível que pareça, porque quando você falou algum problema, eu tenho uma lista de problemas que já aconteceram, já aconteceu de tudo. Mas isso não, assim, de alguém menor de idade notar, né, interagir com a nossa marca de alguma forma. Se eles fazem isso, né, quando a gente tem um radar ali que fica, né, buscando publicações, né, o jurídico tem uma frente muito, muito forte disso, de ver, né, que como companhia, às vezes tem produtor de evento que usa o nome da Ambev num evento, numa marca da Ambev, nem é nosso, sabe? Eles fazem isso pra mim. Então, eles já têm essa máquina operando. Então, quando acontece qualquer coisa meio fora da linha que vem, né, por um lugar que não é o que a gente tem mapeado, nosso ambiente controlado ali de alguma forma, na hora, se não vem pelo jurídico, a gente notifica, né, basicamente, tipo, gente, meu, tem uma criança aqui bebendo Budweiser, não vou falar o pior cenário possível, né? Um influenciador, sei lá, super jovem, falando Minota, Budweiser, ou pior, né? Falando que é... Que acontece muito isso, né? Gente que fala que é publi para fingir que está contratado, para parecer que faz parte dessa grande trupe, né? Dessa grande turma de pessoas. Então, vai direto para o jurídico, assim. Mas é, aí eu não sei qual... Eu confesso que eu não sei quais são os passos que eles tomam, assim, se eles mesmo notificam, sei lá, o CONAR, ou porque com certeza não é o contato com a pessoa que eles fazem. Mas, enfim, não dá para, né, controlar tudo que acontece na internet. Bora. Posso ir? Posso seguir? Pode seguir. Então, vamos lá. Lollapalooza. Vou pular logo esse slide que ele dá um tilt, né, no olho, assim. Mas eu queria trazer para vocês, basicamente, o que foi a nossa estratégia no Lolla. Eu gosto desse case e foi bom que deu tempo de trazer ele, porque nele a gente conseguiu fazer todas as frentes com os digitais, os culturais, os big assets, ele tudo misturado, contratado, gente que foi para o relacionamento, uma grande, enfim... É realmente um grande case, até agora é nosso case do ano, mas acho que vem mais por aí. Basicamente, rapidinho aqui, só para vocês, né, pegarem o que é como a gente pensou, né? Contratação, é isso aqui, né? Tinha 30% focado em big assets, então assim, Xamã. Eu não sei se eu estou falando nomes que todo mundo conhece ou não, tá, gente? Porque a gente fica vivendo o universo demais, e aí, às vezes, eu falo lá na lua, me avisem, tá? Eu falo um pouco mais sobre cada um, se for preciso. Xamã, Ludmilla, Jojo Todinho, teve outros, 30%, assim, de peso, tá? Mais ou menos. 50% de digital, então, muita gente, e 20% de orgânico, gente que quis ir por relacionamento. E por quê, né? Porque de alguma forma eles estavam sendo remunerados, no sentido de que, eu vou mostrar aqui, a gente não deu um convite, né? Ah, segue aqui, tá aqui seu convite, chegou na sua casa, beijo, vai lá. A gente convidou, trouxe para um hotel pessoas, enfim, de 6 capitais, se eu não me engano, se não mais, não me lembro, ficaram no hotel com a gente, foram pro Lolla com a gente, com o nosso transporte. Então, foi uma experiência de Budweiser do momento que eles aceitaram até o momento que eles entraram no avião para ir embora. Então, muita gente, né, tinha um 20% aí, que é uma cota da galera que estava afim, que é nova, sabe, que acabou de chegar nas coisas, a marca queria estar lá. E, enfim, outras frentes aqui, que não vou entrar no detalhe com vocês, mas é Dark Social. Vocês sabem o que é Dark Social, o que a gente chama... Dark Social, isso é legal. São uns canais de, especialmente, tá? Onde mais tem Instagram, tem Twitter pra caramba, e tem
Oh, meu Deus, Instagram, Twitter. Ah, tinha muito no Facebook. Que a gente pode, que a gente contrata, tá? Isso aí é vínculo, eles são, inclusive, super caros, que eles têm uma base muito grande. O que é Dark Social, por exemplo? Popline, aquele perfil que fica dando notícia, fofoca do mundo pop, é Dark Social. Hugo Gloss, né? Que o Hugo Gloss não é uma pessoa, mas o nome dele não é nem o Hugo Gloss, né? Hoje em dia ele coloca o rosto dele, mas basicamente ele virou o quê? É como se fosse uma frente de um portal de conteúdo, né? Muitos são de fofoca, especialmente aqui onde eu tô falando, né, de música. Então aqui, ó, o Nana Rude também é, tem o Gina Indelicada, é Dark Social. Pode ver que eles fazem publi, entendeu? E ali espalha muito, né? Então a gente tinha, só para vocês saberem, a gente tinha uma pessoa só para ficar fazendo foto meio que clandestina da galera. Eles estavam na festa, tá, o fulano tá aqui, tá, o fulano tá aqui. A gente soltava isso para os canais de Dark Social, eles davam. Nossa, o Xamã está na festa da Budweiser. Entendeu? Isso é o Dark Social. É babado, né? Ô, Lud, babado mesmo. Se eu puder te interromper, eu fiquei super em dúvida. Por exemplo, o Hugo Gloss, ele é um cara que hoje é super conhecido. Ele começou lá fazendo, sei lá, review de novela e fazendo umas brincadeiras e tal. E hoje ele é super conhecido, tem um alcance gigante. Mas eu acho que eu nunca vi, por exemplo, quando ele, por exemplo, vocês contratam ele, sei lá, por um Dark Social. Ele não fala que ele tá fazendo publi de nada. Ou ele Tá. fala, eu nunca reparei. Para você ver como a gente não repara. Ele põe lá publi? Foi. Foi. O Hugo Gloss é o pior exemplo aqui que eu tinha para dar para explicar o Dark Social, porque hoje em dia o rosto dele é muito conhecido, né? Mas tem muita gente que não tem, tipo, Melted Videos, todos esses que a gente fica vendo, saquinho de lixo, não sei quais vocês seguem, assim, esses de humor e tal, barará. Chapolin. Qual que era o show do Chapolin? Não lembro. É tudo Dark Social, entendeu? E eles colocam. É que, exatamente, né? Hoje em dia é uma das coisas mais caras que tem pela base, né? E porque ninguém, o olhar não está treinado para ver que é uma publi. Enfim, eles têm Exato, exato. alcance. Isso que eu fiquei chocada, porque eu nunca reparei que nesses perfis existem publis. Eu achava, óbvio que, por exemplo, o Google Gloss, eu sei que ele recebe de outras formas, ele é roteirista, ele tem, né, suas formas lá de receber, mas eu Muito nunca tinha bem, inclusive. parado para pensar, muito bem, eu nunca tinha parado para reparar que existe uma publi ali por trás. E eu acho que isso é uma coisa importante que você trouxe para a gente, pelo menos eu não sabia, e nós advogados, isso do olho não estar treinado para ver que é uma publi, e por isso é tão valiosa aquela publi, né? E tá tudo. Hashtag publi, beba De com moderação. acordo com a legislação. Inclusive o texto ele faz, ou a gente brifa, é que tem os de Dark Social, a gente deixa eles fazerem na linguagem deles, quanto mais a gente preferir, mais, né, parece realmente uma marca falando. Mas eles fazem a prova com a gente. Todo o material aqui, Digital Assets, Big Assets e Dark Social era aprovado com a gente antes de subir. Cultural não era aprovado, mas a gente revisava. Se tivesse alguma coisa errada, a gente avisava. Isso estava desde o início no acordo que a gente tinha com eles. E também uma frente de imprensa, né, de PR. Alguns são mesmo pagos, né, eles fazem os publi editoriais, tudo bem, acho que isso já é mais comum, e alguns que foram mesmo para cobrir e tudo mais, com Folha e outros veículos. E aí a gente tinha três frentes, tá? Ai, muito gostoso, gente. Que era o Budex, né? Que é o que a gente chama a nossa ativação, tá? No festival, então essa foto aqui da direita dá para ver o que era o nosso espaço. Não sei, alguém que foi no Lola? Ninguém? Pessoa sem câmera também não? Enfim. Alguém deve ter ido, gente. Eu Ah, estava no Rio, eu não fui. gente, bom, tinha bastante. Dá para ver aqui as formiguinhas, né? Tá cheio, gente, que loucura. Enfim, a gente tinha, né, três frentes de estímulo, né, e frentes onde eles faziam conteúdo. Então, esse espaço aqui, que era o nosso espaço de marca, não dá para ver muito bem nessa foto, mas aqui são três telas que ficavam de LED, ficavam viradas do lado de fora, que as fotos que eles faziam lá dentro, a gente projetava do lado de fora. Aqui dentro tinha um estúdio de vídeo.
né, que também fazia conteúdo para a gente. Então, era esse lugar lá, o hotel, basicamente, aqui, onde a gente tinha, né, enfim, essas 150 pessoas, foram 150 pessoas, tá? Total, com a gente. É... onde eles ficaram hospedados. E assim, gente, São Paulo fica hospedada, tá? É, todo mundo lá faz parte do pacote, né? Do contrato. É, que é esse outro lugar, né? Para geração de conteúdo e tudo, e, né? Aspiracionalidade de marca, que é algo que a gente fala bastante. E as after parties de budget aqui, ó. O Google Ads aqui, ó. Ele aqui com a dona Marquezine e a pequena Lô, que foi porque foi, tá? Não foi a gente, não foi contratada. É, então, enfim, ó, Ludmilla aqui, né? Nossa contratada. É, e a gente aproveitou, por exemplo, assim, aí coisas que, né? São coisas que a gente faz, que pra gente é interessante. É, anunciar grandes contratos ou fechar grandes contratos nesses momentos, assim. A própria Ludmilla, aqui, ó. A gente anunciou a assinatura dela na época do Lola, né? A gente fechou, já tava fechando, a gente já sabia que ia fechar e tal. A gente esperou para fazer uma ação com ela lá, que foi o after, assim, de repente, e soltar, sair em folha e tudo mais, assim, uma estratégia que para a gente, isso aqui era a capa da folha digital, então para a gente vale ouro. E além disso, lá dentro, que eu falei que tinha um estúdio, a gente fez conteúdo para o semestre inteiro. Então, a gente fez essas duplas, né, de conteúdo para fechar grandes nomes. Isso aqui, alguns são contratos de ano e alguns foram fechados pontualmente, porque era um momento muito importante para a gente e uma boa forma de abrir algumas portas, né? Então, a Jojo Todinho, que não é uma contratada nossa, mas se aproximou porque entende que é interessante, né? Tá lá nesse momento, Budweiser fazendo um monte de coisa aí. Putz, fazer um papo com a Ludmilla, inclusive foi bem engraçado esse, meu favorito. É, o Matuê, com o Dom L, Felipe Rett aqui, e o, enfim, nosso contrato do ano, que foi conseguir assinar o Mano Brown. Não sei quem aqui é fã de Racionais como eu, né? Tá inserido nesse mundo, mas pelo menos o podcast dele eu sei que estourou muita bolha. O Mano Brown é uma pessoa que não assinava nenhum contrato com marca, nenhum, zero. É, em 30 anos de carreira, e nunca tinha feito nenhum contrato com bebida alcoólica. Então, é isso que eu falei, tipo, a gente trabalha a base, trabalha os agentes culturais, faz um trabalho de anos para conseguir chegar numa pessoa como o Mano Brown e assinar um contrato com ele, que não foi só sobre dinheiro, é sempre sobre dinheiro, a gente sabe. Mas foi porque ele topou, porque ele viu, inclusive, um projeto que a gente fez ano passado. Ele falou o nome desse projeto e falou, não, eu quero fazer com vocês porque eu vi esse projeto, eu quero fazer. Então, né, tem um pouco desse valor agregado, assim, um pouco mais difícil, né, mais difícil de medir. Não vou entrar em detalhe de número aqui, porque, enfim, são as nossas métricas, tá? Não são métricas de mercado. Eu não fico pedindo engajamento de todo mundo para eles dividirem dados com a gente. Nem todo mundo gosta de dividir. A gente tem nossas métricas que a gente desenhou, enfim, tem um Pareto aí com as métricas de PR e de valor de postagem e tudo mais. Isso é uma outra aula. Pode ser interessante, mas para vocês entenderem que assim, é o tipo de coisa que para a gente na companhia foi um recorde de todas as ações que a gente já fez com influenciadores na Ambev nos últimos 4 anos. E aqui tem bastante, né, essa coisa que a gente divide os impactos, né? A gente tem uma métrica de impacto cultural, quanto isso pesa, né? Esse tal desse valor agregado, né, que é mais difícil de medir, a gente tem formas de medir. E o peso de cada um, assim, né, do big asset, do cultural e do digital. E a gente faz um cálculo aqui de valorado, porque tem, né, a quantidade de inserção de posts que cada um faz vezes o valor de mercado, né, prática de mercado. Mas para vocês entenderem, a gente teve tipo 5.939 inserções. Isso é assim, post, stories e post no Twitter. Como a nossa maior frente era Instagram, então são quase 6 mil postagens e stories de Instagram. É bastante. Aqui entrando mega no detalhe, não vou deixar aqui
para vocês ficarem, né, nesse marketês, mas é muito aqui, tipo, banca digital de fofoca alavanca número de interações reverberantes do famoso com budget. Isso foi o Dark Social, tá? Aqui, quando vocês vêm aqui, ó, choquei, é Dark Social. São esses perfis meio... é fofoca da internet mesmo, gente. A fofoca tá mais na moda do que nunca. É, e gera muita conversa, gera muito, muita atração para a gente que fica medindo isso, tipo, é impressionante. Enfim, é isso. Obrigada. Basicamente, e aí não adianta eu entrar no detalhe de como eu contratei, vou até interromper o compartilhamento para ver quem está de câmera aberta. Oi. Entrar em detalhe de como contratei cada um, que são 150 pessoas, e basicamente o método é aquele que eu passei, né? Cada um, né? Os digitais, os big assets e os culturais. Então, muitos dos culturais dessa vez, os que vieram, né, que é um peso menor, vieram com outras formas de contratação, porque queriam, mas a gente até um cachê simbólico, alguma coisa assim, não deixar ninguém, né, fora do nosso pool de contratados. Os digitais a gente contratou pontualmente, mas são pessoas que têm relacionamento com a gente basicamente há 4 anos. Alguns novos, a gente aproveita o Lola. E os big assets que estavam no Lola, divididos entre os que a gente já tinha contrato, todo mundo que a gente tinha contrato participou, né, basicamente. E uns novos pontuais para fazer isso. Uma coisa que é legal de falar, talvez seja interessante, vira e mexe eu tenho que fazer contratos com os big assets, e eu não tenho meu ano planejado. É. Tem contratos que eu renovo em setembro, é um terror para mim, porque imagina, em setembro eu não sei o que eu vou fazer no que vem, eu sei que Lollapalooza a gente sempre faz, mas enfim, as outras frentes eu não sei, então a gente fecha contratos, esses de longo prazo, com muita coisa aberta, no sentido que assim, eu contrato X diárias, eu contrato X campanhas, sabe, às vezes eu contrato a produção de uma música, que eu nem sei se eu vou usar ou não, mas a gente já deixa isso pronto. E a gente faz uma coisa que é muito boa para a gente, que é deixar, obviamente, com os que a gente tem mais proximidade, um teto de valor para entregas a mais. Porque, senão, toda vez eu tenho que entrar em aditivo, em novas contratações, novas negociações e tudo mais. Então, já, em alguns contratos a gente consegue, acho que isso é interessante, que é justamente falar assim, e foi um contratado que me propôs uma vez, que a gente tinha um contrato e aí no ano, de repente, toda vez, a gente precisa de mais uma palestra, ele dava várias palestras para a gente. E aí, para esse ano, a gente já deixou ali no contrato uma palestra e cada palestra extra tem um valor, ainda mais a palestra, ele tem assim, X mil por uma na primeira, aí um pouco menos na segunda, um pouco menos... Isso já está lá no contrato. A gente não precisa ficar toda hora entrando em negociações. Aí a gente tem tetos para, assim, abrir câmera, uma diária de 8 horas. Já está lá, mais ou menos. E a gente negocia isso com eles na hora da contratação. Porque é isso, né, gente? É mercado de influência. É muito rápido, né? Vocês estão aí, né? Vocês viram, estão no curso inteiro. Então, é um negócio que muda, assim, de uma forma... assustadora, muda também o peso, né, e valor da pessoa, ou ela pode começar o ano aqui com X e no ano que vem ter triplicado ou cancelado, ou não sei. Então, isso impacta totalmente no valor, na contratação e tudo mais. Então, quanto mais a gente consegue estar no dia a dia e deixar essas coisas acordadas e confirmadas, para a gente é o mais interessante. Sabe o que eu estava pensando aqui? Vocês, qual que é para vocês, não sei se vocês já passaram por isso também, mas é principal causa de, por exemplo, vocês precisarem ou quererem, né, rescindir um contrato? Então, que seja uma pessoa que teve algum posicionamento que é contrário aos valores da empresa ou que se envolveu em algum escândalo, por exemplo, um caso de abuso... vocês já passaram por isso? Quais são as principais dificuldades que vocês têm com esses contratos?
Deixa eu só pegar um gancho, porque a minha pergunta tem muito a ver com o que a Luísa fez, que eu ia justamente perguntar como que vocês lidam com essas crises, com esses momentos em que, de repente, um influenciador de vocês está envolvido num escândalo, numa crise, num problema. Então, responde aí a perguntinha dela e depois entra na parte da crise, por favor, Lude. Não, eu ia justamente dizer que a gente tem sempre apostos aqui, o estresse, assim, né? Sempre ali. Porque lidar com pessoas, mas é um método de gestão de crise. Mas antes disso, a gente fala muito em prevenção dessa crise, sabe? Rescisão de contrato, eu nunca vi rolar na Ambev, tá? Rescisão. Porque como companhia também tem essa coisa do tipo, é a Ambev, né? Então tem essa coisa da gente preservar sempre a nossa reputação e tudo mais. Às vezes você rescinde um contrato, isso pode virar uma bola de neve na coisa da pessoa falar então que ela foi injustiçada e parará, não sei o quê. Que, enfim, o que eu já vi acontecer foi a gente não ativar mais a pessoa, né? Falar, legal, tal, minha campanha não vai entrar no ar com você e é isso. Venceu, venceu. E aí, obviamente, né? Muita coisa. O que a gente, dependendo do tamanho da crise, tá, Luísa, a gente normalmente aciona o nosso comitê interno de reputação e relações corporativas para se posicionar, né? Eu fui realmente falando assim, situações de crime, né? A gente, sei lá, teve um caso num reality show que aconteceu uma situação, né, de abuso sexual, ficou aquela coisa, foi, não sabemos, parará. Isso aí não é nem asset, mas é um bom exemplo. E virou uma das marcas patrocinava esse programa, obviamente. É muito rápido para as cobranças virem, né, digitalmente. Eu acho ótimo, tá? Eu acho que deixa todo mundo assim. E aí a gente se posiciona, né? E aí entende, se rescinde, se não rescinde, faz sentido, porque tomar sempre uma postura muito punitiva, como não deve, que é uma empresa muito grande, não, normalmente não é positivo, nem para a gente, nem para a pessoa, nem para o público, né? Essa coisa da opinião generalizada ali de Twitter, é muito mais o Twitter, né? É algo imprevisível, completamente imprevisível. Mas assim, se a pessoa comete um crime, né? Falando um contratado de Ambev, eu tenho a sorte que os de Bud são escolhidos a dedo ali, algumas às vezes fazem alguma coisa, mas não é nada muito grave, né? Então, crimes, casos de corrupção, essas coisas realmente não pode ter vínculo com a companhia. Então, é que nunca rolou algo nesse, né, comprovadamente nesse sentido, então não rola uma rescisão de contrato. E aí, Julia, respondendo a sua pergunta, quando acontece alguma coisa, que a gente normalmente a gente sabe que vai acontecer uns 2 dias antes, começam, a gente chega na gente antes, assim, putz, você viu que tá saindo não sei o que do fulano, a Ludmilla normalmente, né? Vocês devem, quem acompanha e quem é impactado, ver que vira e mexe, tá alguém atacando ela, ou aí vira um bafafá, não sei o que. Como o Ambev, obviamente as pessoas elas podem se posicionar, né? Contratadas do Ambev, elas podem se posicionar politicamente, intelectualmente, religiosamente, elas têm a liberdade de ser quem elas são, né? A partir do momento que a gente contrata elas, em teoria, a gente conhece quem a gente está contratando. Acho que isso é um ponto, e é um ponto do nosso comitê dessa prevenção de crise. Conhece, sempre tem que conhecer quem a gente está contratando. Os riscos, né? Essa gestão do risco. Porque achar que a gente vai contratar alguém que é muito doido, vida boa, sei lá, né? A gente vive umas histórias engraçadas aqui. Se eu achar que eu vou contratar o Marcelo D2 e que ele vai parar de se posicionar a favor da descriminalização de maconha é uma loucura, entendeu? Isso não vai acontecer. Eu sei que eu estou contratando o Marcelo D2, acho que é um bom exemplo. Mas a gente faz, sim, treinamentos, tá? Então a gente faz treinamento com o jurídico sobre CONAR, porque é isso, eles entram na sala com a gente fica, não, pelo amor de Deus, que o CONAR, porque eles assim, quem
é Conar, né? Quem é essa pessoa? Então, a gente faz treinamento de Conar, a gente faz treinamento de marca, quanto mais aquilo que eu fiquei repetindo, relacionamento próximo. Então, quanto mais a gente tá próximo da pessoa e sabe como é o nosso dia a dia, o que a gente quer fazer como marca, quais são os valores, eles entendem o que pode, o que não pode. Às vezes tem uns assim que falam, putz, mas eu posso levar meu filho no Lola? Pode ficar lá no hotel? De vocês, eu falo, putz, não, né? Não pode. Eu queria poder hospedar, mas não é favor, né? É um contrato de marca. Então, tem muito isso, assim. O jurídico nos dá um suporte, assim, essencial, especialmente nessa frente de treinamentos, né? O treinamento de Conar. E quando a gente precisa, às vezes rola, assim, né? A gente recebe um processo de Conar, tem que entrar em contato, tem que pedir para tirar post e tudo mais. O top, o número um que a gente tem problema é a hashtag publi, geral, assim, putz, vira e mexe, alguém sobe. Então, né, cada vez mais a gente tem o time, hoje eu tenho uma pessoa só para olhar isso na agência, porque esse é um recorde. Mas acontecem algumas outras crises que a gente tem que entender o risco para a Ambev, para a marca, né? O risco financeiro, isso é o risco reputacional mesmo, mas o risco financeiro também de, putz, não vou, eu já tive que fazer isso, tá? Já não coloquei uma campanha no ar que estava pronta, porque rolou uma crise de reputação. Às vezes não é com a pessoa, às vezes está rolando com um membro, um integrante do grupo, às vezes, sabe, tipo, a gente não tem como controlar, então nossa vida é ter plano A e plano B sempre, e estar preparado para o máximo que dá para o que pode vir de reverberação. Enfim, às vezes a gente está com coisa pronta para soltar e acontece alguma, não sei, uma, sei lá, gente, por exemplo, tá? Um tipo de gestão de risco e crise. Pandemia, né? Eu tenho uma marca que fala de festa, de noite, né? Eu mando cerveja para casa das pessoas e, de repente, a gente estava vivendo uma grande tragédia, luto em casa, preso, né? Tudo ao mesmo tempo, assim, todo mundo, né, preocupado com o que ia acontecer. A gente parou, olhou nossos investimentos, nossos contratados, investimento em cultura, contratados e tudo mais, e falou, cara, eu não vou botar isso aqui no ar, não vou falar disso, não faz sentido, né? Então, tem que ter... Como a gente está lidando, né, diretamente com esse meio, que é o digital. E, né, e não é só o digital meu, a minha conta de Budweiser, né, Budweiser BR ali. É a imagem de algumas pessoas ligada à nossa imagem, a gente faz um vínculo, né? Me empresta a sua imagem, que eu te empresto a minha. Tem que estar muito alinhado, né? E a gestão de risco tem que ser o tempo inteiro, para não ter que ter a gestão de crise. Né? A ideia é sempre fazer a do risco, senão a nossa vida fica complicada, ainda mais com 150 pessoas. Né? No Lola, 300 no total. Eu tenho algumas perguntas, se alguém não for falar antes. Alguém quer fazer alguma? Eu posso falar? Primeiro, Lud, assim, até pegando um pouco da sua experiência, né? Eu vi o seu currículo que você tem vários estudos aí com relação à cultura, o conhecimento, né, a parte emocional de como as pessoas lidam com as marcas e etc. E aí, dentro dessa pegada, até da sua experiência acadêmica, vamos dizer assim, como que você acha que o papel do influenciador ele consegue atrelar de uma forma assim emocional, tipo a marca com o consumidor e também chamando para a empresa. E com isso, como é que fica o próprio processo de escolha? Porque vocês acompanham muitas tendências e essas tendências são muito rápidas, né? Que mudam uma coisa, você vê até alguns anos, um ano atrás, isso não é nada. Tipo, as pessoas não falavam tanto de metaverso como estão falando agora. Agora o negócio, né, já é uma super coisa. Várias empresas, inclusive eu sei que a Ambev tem ações também com relação a NFT. Então, assim, você tem que estar o tempo inteiro muito ligado e, de certa forma, mantendo essa conexão. Como é que você faz essa curadoria? Como é que funciona isso dentro da empresa? Curadoria de pessoas ou de tendências? Dos Os dois. dois, os dois.
Qual que é a primeira pergunta, Camila? Você falou, eu fui pegando ali o metaverso, tá? E... Não, dentro da sua experiência mesmo, como é que você faz esse processo de curadoria, já que vocês têm que observar o tempo inteiro? Desculpa, minha voz está falhando. Como é que liga, né? Porque acaba que vocês têm que pegar influenciadores que estejam de mão dada com o público que vocês querem atingir, mas também com a empresa. Então, assim, como é que vocês conseguem fazer essa apuração? Porque no final, é lógico que você falou, a métrica, né, do que vai reverberar, tipo, vai ter de retorno em like, em comentário, em interação, é importante. Mas mais do que isso, às vezes, é você, de fato, ser assertivo naquele nicho que você está atacando. Você está em São Paulo? Porque em São Paulo não tem a voz boa, né? Não, eu estou no Rio, mas eu estava viajando, então estou assim, meio caótica. Não, é um deserto aqui em São Paulo. Então, vamos lá. Um deserto, né? E frio, né? Não sei nem como é que você está com essa manguinha aí, porque eu estou toda encasacada, é carioca. Rio. A minha é muito fria, socorro. Eu adoro o home office, que eu fico aqui no sol. Enfim, vamos lá. Né? Como que a gente escolhe e faz isso conectar, né? Por que, primeiro, né? Eu acho que a resposta disso está aqui. Por que que passou-se a fazer marketing com pessoas, né? Que a gente tem diversos estudos, acho que em algum momento isso deve ter aparecido aqui no conteúdo do curso, que é o jovem, especialmente o jovem, né? O 18, 24 ali, ou até antes, aqui como o target da marca é a partir de 18. Ele não quer ser interrompido. Ele não vê televisão, imagina. Eu coloco lá o filme no ar para falar com uma outra faixa de público, né? Ele não consome mais publicidade. Inclusive, para ele, a gente tem diversos indicadores que ser interrompido, ver uma publicidade que não conecta com ele, que é, oi, eu sou a Budweiser, eu sou a melhor cerveja, eu. A marca falando de si perde... espaço na vida dele, nas escolhas dele, do que uma marca que fale a linguagem dessa pessoa. E marca não fala linguagem, né? Quem fala com essas pessoas hoje são os criadores, né, de conteúdo digital ou grandes artistas que tenham uma grande conexão emocional com eles. Ó, você está falando num território de sertanejo? São outras pessoas, né? Quando a gente está no nosso, que é rap, hip hop, funk, trap, tudo que entra ali, tem outros artistas. E aí é muito entender quais são os valores da marca, são os valores da marca que conectam com os valores das pessoas. Quando você conecta isso, as pessoas passam a entender os valores da marca. Porque não adianta eu falar, oi, eu sou a Budweiser, eu prezo pela conquista coletiva e pluralidade. Tipo, isso é um grande blá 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 de marketing na cabeça das pessoas. Mas quando eu escolho pessoas que estão com a gente, que prezam pela conquista coletiva, pelo Emicida, que está sempre levando alguém junto com ele, palco, Paraná, Racionais, né? O Mano Brown tem isso desde sempre. Ludmilla, que tem essa coisa da pluralidade, de ser essa mulher, né? Que é esse ícone dentro, né, do que ela é, se assumiu. Isso conecta com o coração das pessoas. Então, não adianta eu, como cerveja, falar que eu sou a melhor cerveja. Tem muita cerveja, né? no mercado. Então... essa é a forma, né, de conectar. Agora, como fazer essa curadoria? Aí tem que ter um radar 24/7. E é treino, tá? É treino, assim. Eu cheguei a fazer um curso de tendências e tudo mais, mas tem muita gente no time que é muito mais o treino, né, o tino. Tá perto, mais uma vez, estar perto dessas pessoas. Muitas vezes, eles mesmos, quando você começa... né, interagir com eles e tudo mais, especialmente os culturais ali, eles estão sempre na frente. Então, tipo, é uma galera que já está falando de alguma coisa, que fala, putz, por que estão falando isso aqui? Vamos lá olhar, tá? Aí tem time, né, agência e tal, que começa a entrar nos assuntos, mas é consumindo, basicamente. Ah. Assim. E aí, dentro disso até, dentro da dinâmica da empresa, vocês fazem já... Tipo, você identifica alguém que você quer contratar, você faz a contratação já diretamente, você já ou isso necessariamente passa pelo jurídico? Como é que funciona o trâmite in-house? Toda a contratação passa pelo jurídico, né? Algumas as que são já de praxe, né? Que passam por agência. Uhum. Que é isso, acho que tem duas formas. Tem umas que passam por agência, os digital todos passam
por agência, né? Já tem contrato padrão e tudo mais. Os big assets, aí normalmente eu tenho uma primeira conversa, me aproximo e tal, né? Uma não, né? Às vezes são 3 anos de conversa. Até que a pessoa topa, né? Normalmente eu tô na sala junto com o meu time de negociação, mas, né, com um jogo já combinado. E a partir do momento que eles topam, né, a gente começa a puxar um jurídico para a mesa, assim, para desenhar contrato, vai, volta, porque a gente tem um contrato padrão de Ambev, mas muitas vezes, e assim, né, especialmente nas pessoas que a gente contrata com Budweiser, a gente teve que mudar o padrão do contrato. Sim. Né, especialmente, por exemplo, o Emicida e o Mano Brown, eles têm cláusulas específicas deles, por forma de trabalhar, enfim, diversas coisas, inclusive de multas e tudo mais, né? A gente tem termos muito duros na companhia falando sobre... Putz, aí vocês vão ter que me ajudar no juridiquês, eu fiquei aqui no marketing, vou precisar de vocês. Porque a gente tinha uma que era sobre qualquer... Não era delito, mas era que não podia ser... Acho que era delito, talvez, assim, alguma coisa assim. E aí a gente teve discussões longas com os times, em que eles falaram assim, ela falou, cara, e eu achei isso muito, muito interessante pra gente, beleza, só que ele é um homem negro, ele vai ser parado pela polícia, ele é mais parado pela polícia do que um homem branco. Ela falou, eu sei, inclusive ele é... Já viu a conta, ele troca de carro porque vira e mexe, ele começa a ser super parado pela polícia, porque, enfim, tem letras expressivas, né, que questionam muitas coisas do sistema. Falou, e aí, se ele... Ela falou, não tenho como garantir. Ela falou, e ele fuma maconha, né, um desses, assim. É a vida dele, gente, o que ele faz, ele não posta, pra mim, tá tudo bem. Ela falou, e se acontecer? Eu vou ter que pagar essa multa? Né? Porque é uma multa, assim, astronômica, né? E a gente teve que mudar, né? Sim. Falando, conversando, para dar para... Porque é isso, né? Contrato padrão não serve para pessoas fora do padrão. Claro. Né? Claro. Então, tem várias... Eu fiquei muito amiga do pessoal do jurídico aqui, porque vira e mexe, eu chego lá para eles falando, mano, temos um problema ou temos um desafio aqui, a gente tem que criar uma nova forma de estar próximo dessas pessoas, porque entendemos que são importantes para a marca e tudo mais, né? Porque assim, né, gente, realmente ali, bonzinho, né, de todo mundo que a gente contrata no MEF, cada um tem seu... Sua vida mestre. Privada, é lógico. Então é isso, né, poder criar relações que não impactem, né, obviamente, a reputação da companhia e que também não seja, pode ser extremamente danoso para a vida de uma pessoa que tem, enfim, menos privilégios, de alguma forma, mesmo sendo famosa. Ah, legal. Muito bom, é muito interessante te ouvir, Lud, trazendo esses casos práticos. E aí, quando a minha pergunta é sobre a geração de conteúdo, né? Você falou que normalmente os conteúdos eles são de alguma forma revistos ou vocês dão ali um bizu para a pessoa de como ela tem que fazer. Isso de alguma forma, você não acha que de alguma forma isso acaba impactando no conteúdo daquela pessoa? E também eu queria saber como que vocês tratam a questão do direito ali mesmo, né? Não sei se você é a pessoa que vai me dar essa resposta, mas se o cara está criando conteúdo, está gravando um vídeo, em princípio ele tem ali um direito autoral dele. Tem alguma coisa no contrato de vocês que diz que os conteúdos são de vocês, que vocês podem usar rolo de câmera, aquelas coisas mais padrão que normalmente se tem num contrato com o influenciador? Como que vocês tratam isso normalmente? Pormenores mais práticos do contrato não vou saber dizer, mas acho que consigo dar um panorama aqui, que é, tudo isso está em contrato, está sujeito a briefing e aprovação. Não aprovou, não sobe. E não pode. Até mesmo uma foto, por exemplo, eu vi outro dia, sigo a Ludmilla, vi a foto dela lá na NBA, em alguma coisa, em alguma final. Sim. Até um negócio desse, que entre aspas diria que é mínimo, deveria ou pode ser sujeito a uma revisão.
Sim, mas esse não foi mínimo. Especificamente esse era uma entrega de contrato dela. A gente tinha equipe fazendo aquele conteúdo. É, então, tá lá a Ludmilla e a Bruna. Foi a Ludmilla, a Bruna, dois produtores, uma pessoa do meu time, a manager dela e uma pessoa de conteúdo que, enfim, que mora lá em LA, mas é, também é do, né, a gente contrata ela para fazer aquelas fotos. Então, era tudo... É, era tudo a gente produzindo. Mas aí e eu aqui falando que aquela é foto mínima, pontual. Não, mas é bom, porque para mim responde também a sua primeira pergunta: tipo, putz, como fazer isso sem parecer que é a marca falando, sabe? Então, quanto menos dá para ver para mim que tem gente atrás produzindo, show, né? É a escola Beyoncé, né? Que tá ali, posta uma foto. Gente, tem uma equipe gigantesca por trás de uma foto, né? Que a Beyoncé posta, mesmo que seja do look dela antes do tapete vermelho que ela vive postando. É, mas, por exemplo, a Ludmilla posta stories sem aprovar, porque ela é uma contratada, né, de ano. Óbvio que tem as cláusulas, se ela ferir, né, se ela aparecer bebendo, não pode aparecer bebendo, tem isso também, né? É, pode aparecer com cerveja na mão, não pode aparecer bebendo. É, ela sabe as regras, ela passou pelo treinamento. Mas se é um contrato pontual para fazer um determinado conteúdo, então tem briefing. Aí, método nosso, a gente escolhe passar um briefing aberto, que a gente fala assim, preciso que você fale isso, isso, isso. Ele faz, a pessoa faz e mostra pra gente. Entendeu? Porque aí não fica aquela coisa, texto decorado, que eu acho, vai fazer assim, não precisa nem fazer. Faz na TV. E o que, que era a segunda? Perdão. A questão dos direitos autorais do conteúdo. Como que vocês tratam isso? Então, meio que a gente não precisa, né? Eu não pego nada deles. Quando, por exemplo, no Lola, tem muita foto ali, vocês viram, a maioria, inclusive, acho que todas as fotos que eu mostrei, eu tenho uma equipe de fotógrafo contratada. Eu entrego foto para eles. Eles fazem as deles, os conteúdos deles, com a linguagem deles. Eu não uso isso, eu não contrato isso para usar no meu site. Eu não tenho isso, né? Não tenho site. Eu contrato, assim, direito de repost. Então, eles postam, eu posso repostar. É, e aí, eu tenho sempre um time que normalmente são influenciadores também, fotógrafos, né? Influenciadores que trabalham com fotografia. É, e eles fazem as fotos. Então, eu entrego foto, eu não pego para mim. Quando é uma campanha, a Emicida participou de campanha, aí é direito de campanha normal, né? Publicitário normal. É, e com a Emicida no passado, a gente fez uma música e fez um clipe. Aí a música, e entra assim, direitos de, né, fonograma, editora, parará, aquela coisa, né, deliciosa. E a gente tem um período de direito de uso dessa música. É, e o clipe a gente produziu, é nosso. Posso usar um tempo indeterminado, mas vai vencer a música e não vou poder usar o clipe, enfim. Essas amarrações, assim, de... Porque além de tudo, além de ser influência, também tem a parte jurídica de música, assim, que... É, eu... Agora eu tô aqui já, eu gosto. Mas é bastante coisa. Respondi? Super, muito obrigada. Eu posso fazer, então, agora também uma pergunta, já também... Mas mudando um pouco o rumo, mas também contando aí com a sua bagagem, assim, como é que você pensa e enxerga essas apostas nos influencers virtuais, né? É, você acha que é um desafio extra? Você acha que é uma coisa que é temporária? Você acha que é o futuro da forma de se comunicar? Como é que você percebe isso, Ludmilla? Independentemente até de como a empresa se posiciona. Pensando um pouco até no seu background mesmo. Você diz, tipo, os que são avatar. Isso. Sim. Pessoalmente, eu morro de aflição. Real, assim, eu não consigo nem seguir para estudo de caso, assim, já não sou o target, né, disso, já é isso, né, usar o influenciador é o que eu falei, é usar a linguagem de quem tá consumindo, então essa não bate comigo, não sou dessa geração, mas eu acho que tem muito caldo, especialmente quando o Meta realmente soltar o Meta, porque o metaverso é da Meta,
né? É do Facebook, eles, é muito rápido ali, tem esse nome, né? Eles mudaram, inclusive, o nome da empresa para Meta. Mas esse lugar de existência, né? Fora do que a gente está falando da existência física, eu acho que é uma das grandes frentes de futuro, assim. Por quê? Universo gamer, né? Então tem muita gente já consumindo conteúdo via ver um streaming do Gaules, né? Toda essa, assim, pessoas que têm muito, muito view, muito seguidor e muito dinheiro transmitindo partida do Counter-Strike, né? Assim, impressionante. O universo de game é muito, muito, ganha muito dinheiro. Então, já tem gente que consome via ali, né? E aí as marcas têm tentado entrar, que eu acho que é o incipiente do metaverso, que ele vai ser ou não, nesses ambientes, né? Eu, como marca de cerveja, tenho muita dificuldade, porque o público é muito jovem. O Emicida fez uma ação no Free Fire, acho que é Free Fire, não. Que eu não pude entrar, porque é o público... O Free Fire não deixa cerveja entrar, porque o público é 13 a 18, né? Quem está lá consumindo. Então, realmente, está bem distante de mim. Mas eu acho que em breve vai ser onde mais vai ter jovens, né? Porque tem muito isso, né? A publicidade ainda vive, o marketing, a publicidade... começando a olhar para outros mercados, né? Mas é muito o jovem. Todo mundo quer o jovem, o jovem, o jovem. Então, eles consomem por aí, né? E aí a existência desses avatares, eu acho que, assim, no Instagram não faz muito sentido, mas começar por lá, as marcas que estão começando, eu acho que pode ser interessante, porque não é o ambiente deles. Então, eu acho estranho estar lá no Instagram, mas em outros ambientes faz muito sentido. O Emicida fazer um show no Free Fire já é uma coisa dele, e eles são muito bons de marketing, né, no Lab. Já é uma forma de entrar e falar com essas pessoas na linguagem delas, na forma, né, se apresentar. Você vê, se quiser pesquisar mais sobre o tema e tudo mais, o universo do trap, especialmente o trap norte-americano, é muito dessa galera dos 14, 17, assim, muito, muito jovem. Então, assim, o Travis Scott, que é o maior de seguidores e tudo mais, ele fez o show mais visto no, acho que é no Free Fire também, não sei qual que é, gente, eu não lembro todos, mas é isso, é uma pessoa, né, é uma pessoa que cria o avatar dela. Eu acho que o avatar das pessoas, vai começar pelo avatar das pessoas, depois vão ter, tem alguns, né, a Miquela, a Lu do Magalu, que são assim, não existem, né? Existem, né? Dentro agora da linguagem de hoje existem, mas não são como se fosse uma versão avatar de uma pessoa. Mas, né, a da Sabrina, que já tem uma ali, e essas entradas, às vezes, do universo, o trap tem, mas é muito, gente. Eles fazem essas entradas deles, né, como avatar. Já tem os que estão lançando tênis, né? O Pharrell postou um negócio recentemente que eu acho que ele vai lançar um clipe. Você vê, tá ele mais outros dois, que eu não me lembro quem são, em avatar, né? Que é o que tem de... E é eles em avatar, lançando... Também tem uma coleção de roupa, né? Aquela coisa do... Nada é palpável, né? Físico. Mas é aí onde tá. O Felipe Rett, que é um grande trapper aqui de Brasil também, com muita audiência, tem lançado coisas, eu não sei se ele vai lançar, se eu falei aqui demais, mas enfim, né? Ninguém está aqui para vazar a informação. Mas também com isso, com ele existindo nesse universo que não é um universo físico, que de alguma forma, para as nossas gerações, parece que distancia, mas para outras gerações, e gerações que estão aí há 2 anos dentro de casa, né, que vivendo interações apenas assim, construindo a forma de se relacionar só estando conectado digitalmente, aproxima, né, a forma dele estar próximo com o ídolo dele é ver ele ali, muito mais do que ver no festival. Então, não, sim, ela respondeu. Mas é engraçado esse choque geracional, né, realmente são formas de se comunicar, de entender. É bem diferente ainda.
Eu vi uma ação da própria Ambev, acho que na Cidade Alta, que teve a abertura do Bar Brahma. E aí você vê que tem todo um contexto para você trazer aquilo aí, neva, não é simplesmente chegar lá e abrir. Eu acho que isso é um ponto que a gente vai ver muito quando se fala de metaverso, é isso, né? Você, não adianta você fazer uma coisa qualquer, você tem que entrar da forma acertada. Foi o que você falou, eu não posso entrar no Free Fire porque eu não tenho idade, né? Eles nem me liberam, não tenho idade para isso. Então tudo bem, eu tenho ali o influenciador comigo, mas eu não tenho como fazer isso. E não vou fazer também de um jeito que fique ali, sei lá, na skin do Jogo da cara, sua uma. vida. Exato, exato. E eu É, acho que é eu muito por aí. acho que eu acho que até o Pacete deu aula aqui pra gente na primeira aula. E você viu? E ele pegou e falou muito na linha do que a Ju tá falando, que eu achei interessante, que ele falou assim, os influenciadores, no metaverso, principalmente quando a gente pensa em game, né? São os que estão narrando jogos ou de alguma forma consumindo o próprio jogo. Então, até para eles fazerem uma campanha publicitária e falar, ah, sei lá, vai na Ilha da Brahma, vai na Ilha da, sei lá o quê, qualquer marca que seja, tem que ter um contexto muito bem costurado e amarrado, porque do contrário, o que que faz o cara que está jogando pular para uma outra coisa e Total. consumir uma coisa que não seja o jogo que ele está jogando, entendeu? Então, isso realmente faz total sentido. E eu acho assim que muito em breve, né? Aqui, falando do mundo do marketing, a gente já está assim fritando com isso e tentando entender o que vai ser, né? O que vai ser justamente para as marcas, como é que eu entro, né? Tem que ser a primeira ou não, ou como é que eu vou aproveitar, né, desse ambiente, como é que eu vou estar lá. E também, em breve, um boom de mercado e caos que foi o que começou a regulamentar o conteúdo de influência, né? Foi quando começou, sei lá, muito a Pugliese, na época, era assim, começou a tomar muito, tipo, mano, você tá vendendo coisas, né? Você tá usando a sua influência para vender coisas e tá falando que você está consumindo, né? Você não tá falando que você tá vendendo coisas, né? Então, vira uma coisa antiética, vira uma publicidade antiética. Que, né, até os publicitários têm ética, gente. Mas em breve vem aí o que que vai ser regulamentar uma publicidade num universo completamente digital, né? Com pessoas que não existem, em teoria, que existem só nesse lugar, quais são as regras? Vem aí, acho que a gente vai ter que pensar bastante, assim, porque ninguém sabe. Como é que você fala que é um. E se for uma pessoa ali usando uma camiseta, tipo. Se eu conseguir, num ambiente, né, uma coisa completamente digital ali, é uma camiseta de Budweiser na pessoa, no avatar andando ali. E aí, como é que prova que é uma ação de marca? Né? Como que regulamenta isso? Vamos Verdade. ainda passar por muitas coisas. Veremos, veremos. Mas esse ponto que você trouxe é interessante, porque em tese você tem marcas já vendendo skins e camisetas e tudo. E por que que umas, só porque elas são de roupa, elas podem, mas sei lá, por exemplo, a Coca-Cola, ela é uma marca que não é de roupa, mas ela tem roupa. Então ela não poderia, porque parece que é um marketing de influência, teria que ter uma regulamentação. São coisas que a gente vai ter que pensar muito bem mesmo e que está por vir em breve. Bem aí, quem sair na frente ganha ou não, né? Ou Ou transforma não. ou Quem sai não. na frente, bem saído, né? Sair na frente, saia, né? Coitado, vem tudo aí. Acho muita coisa que a gente não sabe ainda como lidar, né? Porque é novo para todo mundo, assim. É uma grande transformação, assim, né? Assim como quando começou o negócio de ter internet como um todo, assim. Eu acho que acho que vai ser tão emblemático quanto, assim. Acho que vai mudar bastante, assim, nossa forma de trabalhar, as profissões, consumir conteúdo, tudo isso, assim. É isso. Se alguém mais tem alguma pergunta para Ludmila, Ludmila, você tem alguma consideração assim que quer fazer para fechar a aula, algum comentário, alguma dica final? Não sei. Cara, acho que eu falei bastante. Deu um show aqui para gente. Espero ter sido interessante. Brilhou. Não, Obrigada. foi ótimo. A gente que agradece muito.
Eu e a Ju, né, também em nome da BPI, a gente agradece imensamente. É muito legal e muito importante para a gente ter uma visão, né, de quem está do outro lado da mesa, que está, mesmo que não é jurídico, porque é a prática, né, o que acontece no dia a dia. Às vezes, mesmo quem consegue trabalhar com esses contratos, com essas dinâmicas, pega uma coisa num pedaço da cadeia, né? Você pega um pedacinho final, mas você não acompanha todo o trâmite, não enxerga o todo, como é que a coisa funciona, todo o processo, desde da curadoria, de achar quem é o quê, qual é o match perfeito, até a parte da negociação, quais são as preocupações. Então, acho que ouvir você falar e trazer um pouco da sua realidade, assim, para a gente é muito enriquecedor. Então, eu te agradeço, assim, muito, muito, muito. Obrigada, eu que agradeço demais pelo convite. Acho que, meu, são áreas, na verdade, complementares, assim, sabe? Aos poucos ali na Ambev eu entendi que, tipo, meus maiores parceiros e quem tinha que estar mais próximo de mim era a galera que, meu, ajuda, regulamenta, jurídico, porque eu próximo deles, eles próximo de mim, justamente para entender que, tipo, gente, pelo amor de Deus, eu preciso contratar essa pessoa, ela é maravilhosa. A gente vai ter que entender que nem todos os contratos são para todo mundo, e eles entendendo, né? Tá no dia a dia de mãos dadas é muito importante. Então, fiquei mega feliz pelo convite de poder falar aqui, sair um pouquinho também do meu planeta marketing, influenciadores. E agradeço quem quiser me contatar depois aí, né? O meu e-mail, se quiser passar, eu coloco lá no site, gente. Estou sempre aberta para conversas e tudo mais. E obrigada. Obrigada, Lud, muito obrigada mesmo. Foi, como a Camila disse, uma delícia te ouvir. Sempre muito bom ouvir também você trazer isso do andar de mão com o jurídico, que o jurídico ele sempre fica ali um pouco, né, no vilão da história, né? A gente sai como vilão do rolê, e é bom ouvir isso, porque eu acho que a gente também, como advogado, a gente tem essa missão de entender o negócio e de fazer o negócio girar, né? E não ser um entrave, não ser um problema, não ser o estorvo que vai impedir ali aquela negociação. E eu acho que a gente tem conseguido fazer isso. Sair um pouco do script, pensar em soluções que sejam criativas e que, foi o que você falou. Bom, pessoas que não são padrão não vão caber num contrato padrão, então vamos pensar em outro tipo de contrato. E essa sua fala eu acho que é perfeita para a gente encerrar. Pessoas padrões não entram em contratos padrões e a gente, advogado, tem que ter a mente aberta para criar soluções que sejam criativas e que encaixem no que o business precisa, né? Sim, é isso, perfeito. Só agradeço, gente. Obrigada. Falei, obrigada, pessoal. Boa noite. Obrigada, Lud. Beijo. Obrigada. Tchau, boa Beijo. noite. Muito obrigada. Boa noite, pessoal. Tchau, tchau.